gente, tudo bem? Tudo bom? Então, hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo de slime para vocês. E hoje eu vou fazer slime ao contrário, inverso. Por exemplo, o ativador, que seria o último, vai ser o primeiro. Vai ser um pouco difícil, porque eu não sei a quantidade de cola que eu vou botar para a quantidade de ativador. Mas vamos tentar. Eu tenho aqui cola branca, espuma de barbear, shampoo, creme, talco, óleo, ativador e tinta. Tá? E aqui o potinho, aqui ó, de vidro. Espero que tenha dando pra vocês verem. Eu acho que tá assim, ó. Tá. Eu vou chegar agora a câmera mais pra frente, pra vocês conseguirem ver. Agora eu cheguei a câmera aqui mais pra frente, ó, pra vocês verem bem o potinho, tá? Então eu vou fazer aqui o ativador rapidinho. Botar o bicarbonato. Eita. Botar o bicarbonato. E agora eu vou botar a água boricada. Eu vou mexer com o dedinho mesmo. Tá, então eu vou botar tudo isso aqui de ativador. Não foi tudo isso aqui não, tá, gente? Agora, antes do ativador, eu coloco a tinta. Como essa tinta aqui já tá acabando, acho que ela não vai descer por querer, por ela querer mesmo. Ah, não, tá descendo já. Nossa. Olha isso. É ativador e tinta só. É uma água com cor. Eu vou nem mexer. Agora eu vou botar... O que seria agora? A espuma. É a minha receita que eu vi lá no canal do tio Luca de Brás. Eu acho que já tá bom, eu não sei. Eu não vou mexer, eu só vou mexer no final, tá? Agora eu vou botar o óleo. Não sei como é que abre. Abre. Acho que acabou. Ah, não. Desceu. Não é pra deixar totalmente gloss, por isso que eu não botei muito. Agora seria o creme. Também já tá acabando esse creme. Eu tô usando ele faz um tempo pra slime. Quer descer? Descer. Agora é o shampoo. Isso aqui tá bom. É que eu não tô conseguindo ver, olha isso, é uma meleca. Meu pai Cristo. Agora é o talco, que vai fazer mais bagunça aqui. Já tá bagunçado? Então, vou fazer mais bagunça. Eita. Eita. Agora é a cola. Vou ter que tomar um pouquinho de cuidado, né? Mas vamos lá. Porque da quantidade de ativador que eu coloquei, eu acho que eu botei muita cola. Ou botei pouca cola, eu não sei. Ah, meu pai. Tem muito, muito, muito ativador. Eu acho que pra ela não ficar dura, eu vou ter que ir colocando mais cola. Meu Deus, não deu. Foi pouco ativador, era isso. Ah, não, tá ativando bonitinho. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Ela tá ativando bem, ó. Tá ativando. Só que a tinta não absorveu na slime. A tinta tá aqui no pote ainda. E agora ela absorveu e ativou. Meu Deus, ficou boa demais. Eu gostei muito. Ah, meu pai Cristo.
Eu virar a câmera assim. Opa! Profissional, ela. Eu achava que ia ficar muito ruim. Só que acabou que ficou boa, olha aqui. Isso aqui ainda tá grudando um pouco, né? Acho que eu tinha que ter botado um pouquinho mais de ativador. E eu acho que eu botei também o óleo demais. Olha, gente, ficou uma base bonitinha. Vou passar a fazer slime ao contrário para todas as minhas bases. Olha isso, que lindo. Então, rosa bebê tá maravilhosa. Maravilhosa. Tá ficando muito. Tô chocada. Olha isso, gente. Então façam slime ao contrário na casa de vocês. Porque, olha isso, é muito bom, muito mesmo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi um pouco difícil nas quantidades, mas eu amei. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreve no canal. Vamos chegar a 200 inscritos para eu fazer 1 quilo de slime. Que esse aqui já tá acabando, esse quilo aqui. 1 quilo de slime. Deixe muito like e